Então ele diz: quer dominar o mundo? Domine a terra e as sementes. Essa bicicleta só falta o que não tem e só tem o que não falta. Agora, mãos à obra, né? Começamos a perceber que, né, vivemos a realidade, né, dos trabalhadores sem terras, vivemos a realidade de assentamento, passamos por ocupação porque também nos foi empurrado para a zona urbana, voltamos para o campo. A reprodução desse sistema de mercadoria. Sabe que estamos hoje a perigo, todo o planeta, é o aquecimento global, é o desaparecimento das sementes. Começamos a procurar pelos vizinhos, dentro do assentamento. Ah, mano, tem semente de tomate? Tem semente de tomate? Fizemos isso primeiro no assentamento, nas comunidades vizinhas, e começamos a andar 200, 300 quilômetros nessa procura da semente. Por que de bicicleta? A princípio, a bicicleta é muito mais no sentido de autonomia. E o que, que a gente tinha? Só tinha bicicleta, sempre andamos com bicicleta. E bicicleta também, a manutenção era barata, né? Para agricultor ainda dava. E a gente aceitou o desafio de quebrar as fronteiras de bicicleta. Pensando muito na Argentina, para encontrar os irmãos piqueteiros, mas também vendo que ali o negócio dos transgênicos, o laboratório da soja, de tudo isso, estava ali. Aí, Inácio, eu vi aquela pessoa chegando aqui, sabe, de bicicleta. Eu disse, que loucura, Inácio. É tu mesmo, será que tu tá ali? É, sou eu, tô indo pra Argentina, isso é louco. Recursos para isso, que nós dispunhamos mesmo, era da nossa saúde física, as nossas bicicletas velhas, a solidariedade de muitos compas, muitos companheiros. Saímos, acho que tinha em torno de R$30. A gente, nem isso a gente falava para a família com medo do pessoal querer impedir da gente viajar. Só pelo fato de saber que a gente não estava saindo com poder, entende? Aquisitivo, com recursos suficientes para fazer. A gente acreditava que faria. Mas estava vendo, porque era muito forte a disputa. Então isso era tão forte, os questionamentos a essa viagem, que até você mesmo ficava inseguro. Ah, eu preferi não ir, eu achei muito longe pra ir de bicicleta. Cara, da minha parte, eu já compreendia
que as pessoas diziam que ia, mas não tinha aquele entusiasmo. Eu já estava preparado para sair sem eles. Wednesday, May 24th, 2006. It was not in the spur of the moment that we made the decision to go. We already had plans with our sons and others to do a bicycle trip for a good while, without defining where or what exactly would be done, but with a central theme, a new relationship with the land. Nova relação com a terra e com a biodiversidade. Fora o mercado de terra e a lei de propriedade. Sem queimada e sem transgênico, novo hábito alimentar. Num pacto com a natureza pra terra recuperar. Olha nós aqui de novo, de chegada e de partida. Combatendo o agronegócio para florescer a vida. Lá vamos de bicicleta em comunidades rurais, na campanha de resgate das sementes naturais. Na campanha de resgate das sementes naturais. Nessa luta de resgate, é na tentativa de preservar, de multiplicar, de distribuir essas sementes, de trocar, de criar um banco volante, que cada um seja um depositário da semente, cada um seja um preservador das sementes naturais, entendeu? Não é novo, assim, nós saímos trocando, mas isso não é propriedade da gente. Era um costume de quantas gerações, de quantas pessoas que viviam na terra por aqui. Esse costume foi quebrado com a intervenção do capitalismo no campo e com o aparato do governo. E hoje se torna um desafio a gente trocar semente. Que é o bolinho de arroz. Temos feito aqui, ó. Ó, gostoso, ó. Passei a noite passando sem dormir. Tô com sono, mas foi o canto mais seguro que nós encontramos, foi longe da cidade. Café da manhã, né? Almoço de baião. Baião de dois, com feijão preto. Aqui a gente não encontrou outro feijão. Só encontrou feijão preto. Friday, July 7th, 2006. Hello friends, we miss you a lot. To us, you are builders of this project. Even though you're not biking on the road with us, you are part of the road of movements in search of social transformation. We are on the road rescuing seeds of revolution. Quando a gente para em algum lugar, sempre se encontra alguém sensível à questão ecológica que esteja fazendo também da sua vida uma prática ecológica. E não por um acaso, mas porque os semelhantes se atraem, né? Nós nos encontramos com o Geraldo lá no posto e fomos convidados para vir aqui conhecer a atividade que ele e a família dele que desenvolvem, atividade ecológica. August 28th, 2006, 6 a.m. We are about to get back on the road. We slept in Milagres at a gas station and we were well hosted by a restaurant manager nearby, who gave us food, treated us well, like any other customer, without charging us anything.
Eu sou Ivana Cavalcante, nasci na região do sertão central, Quixadá. Meu pai, assim, minha família, eles eram agricultores, pequenos proprietários, mas ideologicamente com a cabeça de grande. Na militância política, o que eu me identifiquei primeiro foi com os movimentos sociais que era ligado ao campo. E desde daí eu saí de casa. A gente tinha mundos diferentes, muito claros. Tinha opção de mundo diferente. Aquele mundo que eu conheci dele não era o que eu queria. E aconteceu que nessa mesma época eu tive que participar de um conflito, um confronto, que era a terra do meu tio. Esse era fazendeiro, sim, de muitas terras, e muitos trabalhadores que trabalhavam de forma escrava para ele. E na época eu tinha 20 anos e fiz a opção de ficar do lado dos agricultores que estavam na terra do meu tio. Já tinha meus dois filhos, Camilo e Sandino, quando fizemos a ocupação juntos. E eles vieram comigo, assim, contra toda a família. Eu sou Manuel Inácio do Nascimento. Nasci no Alto Sertão Paraibano. A gente era transeunte. Teve alguns anos de seca que a gente também foi para outros lugares, né? Para Monte Aurélio, onde tinha trabalho da rodagem. Cara, é o seguinte, ó, esse aqui chama de carro de mão. A gente botando terra para fazer as rodagens nas épocas de seca, cada um tinha que dormir dentro do seu próprio carro. Ele servia de cão para outro carregar, não chegar e carregar, você ficava sem instrumento de trabalho. Tá ligado? E aqui é massa. Pode se encolher, ó. Pode se encolher no cantinho assim, ó. Roncar é mesmo. Vai. Minha Nasceu. Forma preferida de dormir. Inácio? Eu acho assim, a família da gente, né? É assim, bem parecida com o Inácio. Também o meu pai só fala brincando, só fala com humor. Tá? E desde cedo, assim, eu vejo o Inácio dos 15, 16 anos, né? Onde chega, é assim, brincalhão, humorista. A minha origem é do campo, né? Trabalhava no roçado e tudo mais. A educação da gente, ela deu-se assim, como diz assim, aos emboléu, né? Mas nunca consegui concluir, porque vim participar dos encontros, participar das reuniões, depois a gente entrou mesmo nos movimentos sociais. A minha identificação, eu sou povo, né? Sou trabalhador e poeta, cordelista, como também o povo é. E canta-se para viver, vive-se para cantar. Pra quem não sabe eu quem sou, quem quiser saber lá vai. Eu sou filho do meu pai e de certo eu nada faço. Meu nome é Inácio, que se arranca mas não sai. Sou feliz assim porque vejo que as três filhas que eu tenho, elas também carregam essa preocupação. E lutam da forma delas, é claro, e não da minha. Eu tenho uma forma de agir e elas têm outra, mas nós temos muita afinidade, a gente discute essas afinidades, né? São sementes de gerações que vão passando de pai para filho e continuam a tradição de plantar e guardar. Mesmo com a ameaça dos transgênicos e muitas vezes programas de governo, como é o caso aqui no estado do Ceará, que induz os trabalhadores a deixar de guardar sua semente, distribuindo sementes chamadas melhoradas,
Mesmo assim, essas pessoas não arriscam a deixar de guardar suas sementes. Lá não tem nada, né? Vocês vão lá, mas é... Aqui, ó, são sementes guardadinhas. Ah, nós estamos aqui na comunidade São Vicente, passando um pouco das sementes que a gente colheu por aí. E a gente está, o Ciclovida está numa campanha há alguns anos de preservação das sementes. A preservação das sementes, quer dizer, a gente poder ter a liberdade de plantar, tirar as sementes, plantar novamente. As sementes que estão ameaçadas pelo agronegócio, pela chamada Revolução Verde, pela biotecnologia verde, que eles chamam hoje, de modificação genética das sementes para elas não se reproduzirem. Seu Zé, como era que seus pais guardavam as sementes? Vamos aí, vamos. Sempre, todos os anos a gente guardava, né? Acabava de colher a safra, a gente selecionava aquela semente de milho, feijão, fava, arroz e guardava. Ali, pronto, ele estava guardado até a chuva chegar. Quando o inverno chegava, a gente ia abrir aquela lata ou garrafa, conforme fosse, e ia plantar aquela semente selecionada. Mas, no entanto, que todos os anos a gente tinha aquele cuidado de sempre guardar essa semente. Aliás, eu tenho duas sementes de feijão. Tanto eu planto desse, como planto do outro. O senhor pode dar um pouquinho desse feijão pra gente? Eu posso. E uma forma de resistência contra o agronegócio e a apropriação das sementes é nós preservar as sementes. Preservar. E a gente disseminar pelo máximo de pessoas possíveis propagar as sementes. Fica difícil, uma vez que a gente distribui, que a gente espalha as sementes por tudo quanto é canto, fica difícil delas se acabarem, né? Que a gente vem observando que o campesinato ele foi destruído culturalmente. Uma invasão no campo com as sementes, a transformação das sementes, né? A gente tentou buscar, ver se encontrava algumas comunidades ainda tradicionais, que já não existem comunidades rurais. O campo está esvaziado, né? Só com as monoculturas, os monocultivos. Antes, quando você via grandes plantios, você via dezenas, centenas de pessoas lá trabalhando, limpando, cultivando, carpindo ali com a enxada na mão. Hoje você não vê, você vê uma ou duas pessoas passando com a máquina, com o trator, que quando vai, ele consegue levar um grande eito e é muito rápido. Não é limpando mais, é só passando herbicida, matador de ervas, né? Não sou mais camponês. Na relação de trabalhador que gosta, que ama a terra. Ele não vai ver uma árvore como uma árvore, dar o valor de uma árvore ou a qualquer animal. O valor da árvore é um valor monetário, é o valor de consumo. As comunidades que viemos encontrar são os acampamentos e os assentamentos. E voltando lá hoje, não existe mais nada, né? O agronegócio tomou conta onde eu morava, acho que tinha umas 15, 20 famílias próximas assim, hoje só tem duas famílias que são as que compraram tudo, né? Então hoje o que prevalece lá é a soja transgênica, as matas que tinha lá não existem mais, né? As fontes de água desapareceram todas, né? Uhum. Mudou completamente a paisagem de 15 anos atrás para hoje. Então, olha, não se reconhece mais o lugar. Ele vai para a cidade, ele vai criando grandes centros de moradias, debaixo de barraca, ele vai morar em casa de papelão, ele vai morar de todo jeito. O importante é ficar perto do trabalho, né? Da indústria. E nascem as favelas, né? Thank you.
A auto-ilusão de que a cana vai dar trabalho, vai dar emprego às pessoas, você acaba aqui. Então há uma guerra mesmo. Há uma guerra entre a vida e a morte. E essa guerra hoje se dá no campo. Hoje nós temos aí o agronegócio que se apropria de tudo, inclusive das sementes, modificá-las de forma que deixe a sua marca, e aqueles que querem recuperar a vida, que querem realmente viver, que querem se libertar. Meu nome é Ruiti, do povo indígena Quincede, no Parque Indígena do Xingu, estado de Mato Grosso. Desde 1994, o desmatamento começou para plantio de soja. Nessa época, a mata era muito... Você não vê nada de desmatamento como hoje. E hoje, não tem mais mata como eu vejo em 94. 94 para cá, acabou todas as matas, daquelas estradas que a gente anda, vê muitas árvores, né? Hoje não tem mais. Isso é muito triste, você ver isso. Então, é muito preocupante. Bom, lá na nossa região tem Bunge, Cargill, a ADM. Então, essas empresas que tem na nossa região que trabalham com o pessoal que planta a soja, né? Eu sou Ismael Oliveira, sou do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra do Estado do Amazonas. Quando eu falava que o governo do estado tem incentivado, inclusive, esse tipo de atividade, o incentivo à atividade sojeira. E essa atividade, ela tem vindo com muita velocidade e que é altamente preocupante, porque ele ocupa a terra, eles desmatam a área e não deixam áreas de reservas, não deixam áreas protegidas. Ou seja, o objetivo é desmatar e fazer realmente aquelas aberturas de grandes áreas de terra para o plantio do soja. E aí entra grandes empresários, grandes organizações, grandes conglomerados adquirindo essas terras, e o que é pior, lá de baixo é que está o efeito, porque lá está o índio, lá está o caboclo, né, o nosso caboclo nativo, sem falar no homem ribeirinho. O homem que mora lá, coitado, nunca se preocupou em ter qualquer documento, ele não tem qualquer segurança dali da existência dele, ali daquela posse, daquela limitação que ele sempre utilizou. Há chegado o momento de que chega alguém dizendo ser dono daquela área e convidando ele a se retirar. Concorrência das empresas levam certas empresas a investir muito nas pesquisas para adaptar as plantas ao seu próprio agrotóxico. Outros no campo dos transgênicos, nós temos a Syngenta, nós temos a Novartis, nós temos várias outras. A principal é a Monsanto. A Monsanto é, né, o grande monstro, né, que se divide em várias filiais por aí, com nomes diversos, né, onde ela não tem muita simpatia, então ela utiliza outros nomes, né. A propaganda é muito forte. Você vê na Globo, por exemplo, um grande canal da mídia aí, televisão, você vê uma propaganda da Monsanto, você se confunde com a propaganda ecologista. A promessa, assim, de um paraíso, que é para salvar o mundo, que a população precisa de alimento e eles estão aí para salvar o mundo com alimento. Eles não deixam claro para a própria mídia que usa aí quais são os efeitos, mas acreditamos que faz, que tem efeitos colaterais terríveis. Merendamos bastante, né? Não sobrou praticamente quase nada. Era muita merenda, mas peso só na barriga. Não se deve levar peso de comida em bagagem de viagem. A gente repete que é o lema da nossa viagem: peso só na barriga.
Você sente alguma diferença de quando você começou a pescar para hoje, assim, a diminuição? Muita diferença. Muita diferença, né? Antigamente você tinha que pegar, você ia lá, dava uns dois lances, três lances de... Era muito pescado que a gente pegava. Hoje em dia não, a gente tem que passar duas, três noites no rio. Uma semana a gente desce com a caixa com gelo pra ir caçar, pra pegar de um, dois peixes. Hoje em dia, pra você sustentar a sua família da pesca, é dificuldade demais. Uhum. Mas a gente não tem outro meio. Entendeu? Também meu pai é pescador. Meus avós também eram pescadores, né? Uhum. Então é. A família toda é pescador. Encontrou peixe morrendo, tonto. Vários, levou pra fazer análise, achou muito chumbo, outras coisas lá na carne do peixe, tá? Metalúrgica. Exato, é uma metalúrgica aqui na beira do rio, né? Mas o pessoal tá resistindo aqui mais ou menos uns 12 anos nessa fazenda. Vocês convivem direto com essa poluição? Pior que nem a poluição, o ar não polui a água também. A gente tá vendo aqui uma cinza e isso também prejudica as plantações. Uma nuvem sobre as plantações. É, isso pode piorar, viu? Gente, nós estamos aqui nesse manifesto a favor da vida do São Francisco. A vida do São Francisco é a nossa vida. Com esse governo Lula, coisas não estão mudando. O que vão fazer com essa água? A resposta é o seguinte, os dados técnicos mostram que grande parte dessa água, quase 80%, está indo para grande irrigante. É mentira que ela está indo para matar a sede do povo. Nós sempre trabalhamos apoiando a luta pela terra, pela conquista da terra, com todos os movimentos sociais, com o MST muitas vezes. Então eu sou a bandeira muito forte dos trabalhadores, todas as energias eram voltadas para a realização da reforma agrária. Essa bandeira, ela é antiga. A terra, a luta pela terra, a terra como fonte de vida, terra para quem trabalha nela. As pessoas é movida por essa, por o desejo de ter a terra. E que agora chegaria o momento, os trabalhadores sentem-se fortes o suficiente para entrar nessa luta, para realizar esse seu desejo. E aqui encontramos companheiros, assentamento Nova Cachoeirinha, um projeto agroecológico, um projeto no qual o Wilson, que está engajado nesse projeto, pode colocar até em linhas gerais. Eu acho que todo mundo que luta pela reforma agrária vê a terra como o principal instrumento de libertação. Libertação da opressão, né? Porque a partir daí você conseguiria produzir a sua autossubsistência material. Somos sem terra, mas temos dignidade. Queremos terra para nossa libertação. A nossa luta é para vencer. Final dos anos 80, foi a efervescência muito grande do movimento no campo, dos conflitos de terra. Para nós, a terra é o início da trincheira para a gente começar a luta, não é o fim da luta, a terra. Ali se começa a luta, é o espaço político ocupado pelos explorados. Entendeu? Como criar uma autonomia no campo? Portanto, nós somos, nesse sentido, nós somos autônomos. Nós não queremos nos aliar, nós não queremos trabalhar em parceria com a classe dominante. E o Estado, nós temos ele como um instrumento, como um órgão da classe dominante, para nos dominar, seu órgão repressivo. Bem, a gente, enquanto MST de Guardiã, nós temos junto CPT, MST e outros movimentos que apoia os quilombolas,
E nós estivemos ali, entendeu, numa ocupação pacífica, lá dentro do território, um latifúndio lá, o seu Albino. E aí nós chegamos na fazenda, entendeu, para conversar lá com o gerente da fazenda. E de repente eles já alvejaram nós, já recebeu nós com vários tiros de grosso calibre, com pistoleiros, atirando, e deu aproximadamente mais de 100 tiros nos trabalhadores ali naquela noite. Aí feriram, eu levei um tiro de carabina no meu braço direito, aonde fui internado no hospital. Essa bala, ela entrou aqui e sulfurou, saiu do outro lado. Ela entrou e saiu, bala grossa, de carabina. Junto com o tentáculo de toda a vida, de todos os seres, do micro-organismo ao maior. Sem, para a Terra, você não percebe relação hierárquica. Até porque a gente trabalha essa questão da horizontalidade e anti-hierarquia, de não mandar, não ser mandado, de não guiar e nem ser guiado. Essa bicicleta, ela é um instrumento que ajuda muito para essa horizontalidade, porque você se guia, né? Você se dirige. Uma nova relação, ela sugere mudança de vida, mudança completa de hábitos, de atitude. Se a planta só a moringa, ela é muito... Você pode comer ela na salada, tem vitamina C, pode fazer suco. É que é difícil separar assim, o Inácio amigo, do Inácio companheiro, do Inácio palhaço, da forma que eu brigo com o Inácio, do Inácio amante. É tudo isso, assim, na caminhada da gente. Né? Acho que tem uns 20 anos que a gente atua dentro dessa realidade da terra juntos. Nós namoramos por 11 anos, nós estamos no mesmo canto, na mesma casa. Né? E eu sempre digo para as pessoas que a gente convive, a qualquer momento que a gente separe, que a gente decida não estar mais no mesmo canto, cada um tem uma relação diferente, para mim, a relação de amigo, de companheiro, permanece, é muito forte. Companheiro é uma palavra muito ampla e muito profunda, né? Que estão numa batalha junto, numa luta junto, que chamam-se companheiros. Até pessoas que se relacionam afetivamente, sexualmente, né, que vivem a vida em todos os sentidos, se completam. Pessoas que se completam, né, em tudo, assim, pode chamar de companheiro. Então nós somos companheiros de um monte de coisa aí. Então a gente se completa em quase tudo. A gente vai para a entidade que acompanha aquela atividade agroecológica na comunidade e a gente, ao tratar, ao colocar para a entidade o que a gente estava fazendo e a gente pediu um abrigo na hora que ia passando, ela nos ensinou um posto de gasolina. Eu cheguei doente dos rins porque era muito quente mesmo. Mas quando a gente estava lá no posto de gasolina, o diretor da entidade veio olhar quem seria a gente. A gente disse, não somos trabalhadores, não somos... Quem vocês são? Você é agrônomo? Não, não sou agrônomo. É, que olhava pra gente assim, de cima pra baixo. Ah, mas vocês representam o quê? Vocês vieram em nome de que entidade? É, você é cientista? Não, não sou um cientista. Você é estrangeiro? Não, não sou estrangeiro. Somos daqui mesmo, somos do Ceará. Né? E estão fazendo essa atividade? Ah, ótimo! Vocês têm muita coragem. Sucesso! Aí volta, vai embora e a gente fica lá dormindo no posto de gasolina, né? Thank you.
sempre que telefonava, a primeira coisa que Camilo, por exemplo. O Camilo, por exemplo, sempre, logo quando eu saí, ligava mais. Antes de chegar em Brasília, a gente se sentiu abatidos, assim, desanimados. Chegam em Brasília sem dinheiro, sem comida, sem dormir direito há vários dias. E mandam um e-mail muito desesperado, com um tom bem forte. E dizia assim, que das pessoas mais humildes eles conseguiam solidariedade. E dos movimentos que eles tinham afinidade política não havia solidariedade. No e-mail dizia, nós não temos mais dinheiro, nós não temos mais comida. E naquele momento, foi o único momento que eu pensei que realmente não ia dar certo. Que eles iam voltar. A gente fez uma carta e a gente estava muito abatido assim, nesse momento. Abatido assim, será que estamos sozinhos? October 2nd, 2006. So, folks, we are in Brasilia, but we don't have enough money to post the reports. Just like our photos, which we can't develop. Plus, we are out of film. We have received lots of help on the road, principally from the most humble people. However, we are alone, confronting the bureaucratic structures, and have received no support even from companheiros in movements, who say they understand the importance of this activity. Aí, peguei o computador, comecei a escrever e-mails para várias pessoas que já conheciam o Ciclovida e outras pessoas começaram a fazer essa campanha também. Era um pedido de solidariedade amplo, desde um local para dormir até alimentação e um pouco de dinheiro que pudesse bancar um pouco a logística da viagem. Mas quando a gente botou a boca no trombone, todo mundo apareceu. Foi muito apoio, né, do pessoal ali de vários grupos. Para a construção de um mundo diferente, não existe fronteira. Para a gente não existe paraguaios, não existe argentinos, não existe brasileiros. Nós somos um povo todo que vamos quebrar com essa lógica da mercadoria, que é para circular a mercadoria. Vamos voltar a encher as estradas e na perspectiva de resistência de um mundo diferente. Depois de aproximadamente 25 quilômetros da cidade de Leste, dormimos num pedágio. A gente também passou, né, aqui no pedágio sem pagar. O único transporte que se consegue ainda passar na marra aqui é bicicleta. E a gente está aqui em família, no Paraguai, com a família do Oziel, que é toda brasileira, e com as companheiras também aqui do Paraguai. E os companheiros prepararam comida gostosa para a gente partilhar nesse momento. É mais uma prova de que não existe fronteira, de que não existe distância, que a gente se sente em casa, que a gente se sente comunidade. Nós vamos chegar perto de um acampamento de campesinos, né? E vamos ver o que vamos encontrar por lá. Yeah.
Buenos dias. Tudo bom? Naquelas reservas também o avião passa por Veneza. Os bichos, tudo. Tudo ali, está tudo contaminado. Queria perguntar para a dona Zélia como é que ela lembra quando ela morava aqui antes. E como é que ela vê isso hoje? Toda essa soja, todo esse veneno aí. Se você pudesse perguntar para ela. Quando um essa bandeja já ia de tempo atrás com o problema de soja antes de com a Ana. E antes era mais lindo, mas agora parece que vai pior. A soja e tudo. Agora sim que há muita enfermidade quando, porque entra esse veneno. Después de eso, muchas enfermedades para criaturas, para nosotras que somos viejas, todo. Yo tengo 9 hijos, pero sin llevar al doctor está creciendo todo. Ahora son viejos, pero ellos sanos todo. Pero ahora ya no crece más sin doctor la criatura. Hay que llevar cada 2-3 meses que lleva al doctor. De que antes não precisava levar do doutor, não levava, né? É. E agora está sempre necessitando, sim, né? Necessita por doutor. Uno se enferma e não pode ir ao doutor. Mas sim, tem que ir porque já não pode sanar-se com o remédio caseiro. Já uno já não se pode sanar porque já não confia mais também por causa do árbol tóxico. Porque nós plantamos as plantas medicinais. Agora já está contaminado. Por isso os índios estão abandonando a selva e estão entrando na cidade, em busca de saúde. Aqueles acampamentos sobrevivendo às margens dos grandes plantios, das grandes plantações de soja, sobrevivendo às fumigações de venenos. E essas plantas aí, os companheiros aqui plantaram para tentar impedir um pouco que o veneno passasse para cá. Vocês estavam falando de um companheiro que morreu 40 anos em consequência do veneno, né? Aqui. Como era o nome dele? Vocês lembram? Romano Sandi. Romano Sandi, um paraguaio, um senhor casado. Ele tinha 17 famílias. Morreu. E outro estava morrendo por la culpa de veneno também. Eu sonhei com a terra livre de leite e mel com fartura e um tá de agronegócio. Acabou nossa agricultura. E agora um tá de transgênico é uma coisa nojenta. Vem acabar com a semente que nós planta e se alimenta. A terra é pro agronegócio destinar pra outra função. Álcool, soja e biodiesel pra atender a exportação. É, o agrocombustível, combustível ou biodiesel, né? Já das notícias aí da crise do petróleo. Então, quem tem potencialidade de produzir algo que possa substituir o petróleo de origem fóssil, ele vai intensificar, explorar exaustivamente essa potencialidade. Grande parte das terras foram destinados para a produção da cana de açúcar, para produzir o álcool. E o álcool é muito utilizado no combustível. E, inclusive, nos assentamentos rurais, nós não estamos seguros. Tanto pode haver expulsão da gente chegando aqui oferecendo dinheiro para plantar individualmente, pega um agricultor que está sem nada e oferece individualmente um aqui, outro ali.
como chegar a justificar que nós não temos produção suficiente e que essas terras podem produzir muito bem para o biodiesel. Inclusive o governo do estado está com programas aí de financiamento. Na questão da oferta hoje, né, das terras para fins de apropriação, né? E como é que está essa política se relacionando aí reforma agrária e biodiesel, né? Bom, na região, até o que você possa... Isso. Bom, o governo federal tem incentivado, né, a produção, né, de grãos para fim do biodiesel, né, para que essa seja uma ação desenvolvida pela agricultura familiar. Então, a princípio, isso vincula essa ação às pequenas propriedades, né? O que nos faz entender que, evidentemente, que alguns grandes produtores, né, possam ter interesse e também produzir. Isso não tá proibido, né, vamos dizer assim. Eles vão com um projeto, inicialmente, um projeto bem, bem atraente. Eles vão com a cara muito mansinha, muito, muito boa, assim, para atrair, com incentivos, né? E tudo mais, mas mais tarde eles podem querer passar o rolo compressor, a forçar, né? Eu sinto ameaçador, eu sinto que para o meio ambiente como um todo e para nós, agricultores, que temos uma caminhada pela conquista da terra, pela libertação da terra, nós estamos simplesmente começando novas batalhas de confronto, de não deixar entrar isso aí. Sabemos que vai ser muito grande a guerra, porque tem governo, porque tem o mercado, porque tem empresários, fazendeiros reavendo suas terras, todo voltado para a plantação de biodiesel. Biodiesel? É. Mas o que é? Biodiesel é um óleo que tem 2% de mamona. Qual é a porcentagem que tem do biodiesel dentro do diesel natural? O biodiesel está dentro do diesel. Dentro do 2%. 2%, né? E é melhor? Com certeza. Okay. Menos poluente. Menos poluente? Mas em que sentido? É pureza no ar, né? O senhor sabe de onde vem o biodiesel? Da bomona, né? Bomona. Tem outras coisas que eu não estou lembrando agora. A própria natureza. Mas ele é diesel ainda? É diesel. Diesel com 2% de óleo de mamona. E o que é a mamona? Agora pegou. Mamona. Pegou. Imagina quando se mudar totalmente para o biodiesel. Imagina a demanda de plantação de cultura da mamona, do soja, né, do algodão e tantas outras oleaginosas para fazer biodiesel. A monocultivo vai ser grande. Né? Os seus campos serão tomados de oleaginosas e não de alimento para a humanidade. Agora de manhã nós andamos já uns 22 quilômetros e não comemos nada antes de sair. E como trazíamos só macaúba que encontramos ontem no caminho, mel que já trazemos antes. Estamos aqui em Encarnación, passando para Poçadas, chegando ao trajeto final do Paraguai. Agora vamos entrar para a Argentina. Conseguimos atravessar. Vamos ver agora a última etapa burocrática para entrar na Argentina. Bom, a
gente tá, terminou agora de atravessar a última barreira pra, e já entramos aqui em Pousadas, né? E agora falta pegar a estrada rumo a Buenos Aires. E a gente conseguiu passar com as sementes, um pouquinho de semente crioula, de soja. Estamos conseguindo atravessar a ponte. E a gente aguarda o abraço com os companheiros, o encontro com os irmãos que enfrentaram grande resistência e depois o retorno para nós levarmos as mensagens e a discussão que nós tivemos aqui, né? Nessa região. Então vamos lá de pé no pedal até terminar o restinho que nos falta para alcançar o objetivo. Terminamos chegando em Buenos Aires, a bicicleta já não rodava, ela pulava, né? De tantos manchões que tinha, mas conseguimos chegar com a mesma roda que saiu daqui, a dianteira da cargueira, nós conseguimos chegar em Buenos Aires. Objetivo da nossa chegada aqui na Argentina, né? E até que enfim vencemos, marcamos aqui para chegar às 6 horas e nem mais nem menos chegamos aqui reciprocamente, né? Então é isso aí. Ao chegarmos lá, a gente foi recebido com a caravana de crianças montadas em bicicletas, né? Ali pra gente foi muito animador, né? Me sinto muito encorajada a desafiar cada vez mais esse sistema e dizer que não é possível esse mundo que eles impuseram para os seres, que possível é o mundo que nós sonhamos e construímos com nossas vidas a cada dia, no encontro com os companheiros aqui. Como foi adquirido essa terra aqui? A terra aqui como foi comprada? Como? Foi ocupada? A terra aqui foi ocupada, né? Adquirida através de uma ocupação. E hoje o grupo produz aqui. Trabalhando assim, fazer nosso próprio semicheiro. Para poder já não depender de nadie, de necessitar que nos alcancem semillas, poder manejarlo nosotros. E, además, assim seleccionar que plantamos de acordo com o que nosotros também comemos. Chacarera, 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 que se imaginan coraje e fuego. Vamos a segunda! Aqui é a semente dos companheiros
piqueteiros solando. Essas são as sementes do Uruguai, aqui de Montevidéu, que nós estamos... Da comunidade. Da comunidade de... La quinta del barrio. Queremos transgénico. Preparamos nuestra propia semilla, semenchi. O como quieras, otra vez que con la gente. Ya sabes, buena, buena, buena alternativa de vida. Diferentes estilos, comunidades. Solo quiero plantas para comer. Quiero tener lo mío. No quiero que me vengan a explotar. No quiero patrón con un látigo que me mande. No quiero sufrir. La clavicula se abolió. No quiero patrón que goce con mi sudor. No quiero ver los látigos marcados en mi espalda. Tranquilo laburando mano a mano con mis hermanos. Hip hop rural pa' Brasil, Uruguay. Ya sabes es lo que hay. Bueno. Entramos do Uruguai em Aceguá. Aí fomos por essa via aqui. Visitamos assentamentos por aqui. Fomos a Candiota e Ulha Negra, onde está a Bionatu. Depois fomos para Bagé, onde está o IPEP. É uma escola de bioconstrução. Depois... Amanhã terá a manifestação, é dia 8, dia das mulheres. E dia da chegada do Bush, nós teremos uma manifestação amanhã. As mulheres estão se manifestando. E hoje está uma grande tensão de manifestações em Porto Alegre. Daqui para amanhã a gente vai estar por lá. Esse ano, por exemplo, o enfoque do 8 de março foi a luta pela soberania alimentar e a luta contra o agronegócio. E aí, a partir dessa definição, as mulheres começaram a observar qual é a forma de agronegócio que mais tem impedido o avanço da agricultura camponesa em cada estado. Então, em Pernambuco, as mulheres atacaram a monocultura de cana, em São Paulo também. Aqui no Rio Grande do Sul, o alvo também foi o deserto verde, porque o que se tem observado é que onde os eucaliptos e os pinos eles têm avançado, as primeiras pessoas a serem expulsas da agricultura são as mulheres. May 20th, 2007. We woke up in Wellington in Janda's house. In the women's meeting, we spoke about our project's objectives and we sang some of our songs. Arlette then told us about the CAA, Alternative Agriculture Center, some 40 kilometers after Montes Glados, which has various educational programs and incentives for seed saving. We decided to go to pass by the CAA. Nós só usamos aqui adubos naturais, né? Orgânicos. Uhum. E saber também que a gente aproveita, né? Tudo aquilo que é matéria orgânica que a gente joga fora, que a gente até queima, né? Uhum. A gente está utilizando no composto. Ah, o banco de semente funciona aqui. Então vamos visitar também? São sementes naturais. Naturais, uhum. Crioula. Uhum. Nós estamos vendo aqui um sistema agroflorestal de cultivo. E muitas pessoas não acreditam que seja possível se plantar sem que tenha que derrubar as árvores, né? E queimar. E a gente está vendo aqui que é perfeitamente possível. Aqui lá nós temos bananeira,
Nós temos hortas aqui, nós temos vários tipos de cultivo. O importante, faz um pouco de abertura, de poda uma coisinha aqui, outra por lá, deixando no chão mesmo os restos de galhos que caem. E aí a terra vai se recuperando e vai se conservando, né? Só assim a gente pode ter uma terra recuperada ali no Nordeste, né? E uma nova relação com a terra se pode criar a partir daí, onde a biodiversidade vai passar a existir, né? A se recuperar. Nós, o corpo a corpo não é só com os transgênicos, é com o agronegócio. O agronegócio é que traz transgênico, que traz híbrido, que traz desmatamento desproporcional, é que seca a água. Uhum. O Ceará também entrou no processo da produção de óleo biocombustível, dentro de um sistema que nós chamamos de arranjos produtivos. Em vez de você fazer monocultura de algodão, monocultura de mamona, monocultura de girassol, se incorpora isso dentro do consórcio, do arranjo produtivo naquela propriedade. A gente pensava nessa viagem, ela não teria tempo para terminar. Seria, sei lá, 2 anos, 3 anos. Mas ocorre que a gente tem outras coisas, tem outras responsabilidades, assim, que dependem, né, que estão com a gente, que são os nossos filhos, né? Eu tenho 44 anos e aqui no Nordeste a cultura machista é muito forte. Era para estar dando sustentáculo em casa, a mulher que cuida da família, coisa do tipo, né? E são desafios para desconstruir isso aí, que não é no falar. Uma das coisas que a gente tem mas muito forte, eu e a Ivânia, é que mesmo os nossos filhos não indo, nós vamos. É pouco tempo que nós temos e o tempo passa. Pode ser que um ano ou um mês ele é importante para a salvação das vidas, para a salvação do planeta, quem sabe, entende? Claro que a gente sente saudade, que a gente ama, que a gente, mais atividade também que a gente faz é motivado por esse amor. A gente teve que estipular o fato dos filhos não terem ido, estipular um tempo para voltar. Friday, June 1st, 2007. I tried to call my son, Sandino, but was not able to reach him. Monday, June 4th, 2007. I was finally able to reach Sandino. We stayed one more day at Juliana's home. I did a clay treatment for my headache. Then we said goodbye. Sunday, June 10th, 2007. We arrived at Josué's house at 4 p.m. where we ate dinner and called to the Barra do Leme settlement. We spoke with Maíra, Margarida, and Martinha, Inácio's daughters. We made food for the next day. Eu sou, de certa forma, um pouco ansiosa com programação de tempo. O Inácio não, o Inácio é mais criança. E quando foi na volta, nós vínhamos medindo já o tempo para chegar exatamente nessa data, né? Thursday. June 13th, 2007. Now we have to hurry. We need to arrive soon. My son Sandino needs surgery. And from what I hear, the doctors are waiting for me. O Sandino e o Camilo também sempre reafirmaram, assim, quando eu, alguns e-mails que eu passei para eles, quando sentia que a angústia deles estava muito grande, estava demorando, eu sempre dizia, olha, ainda precisamos de entrar em contato com muita gente, com muita semente. Se vocês acham que não aguenta, se estão sofrendo, se estão precisando de ajuda, a gente para agora. Volto aí e depois a gente vê como continuar. Eu lembro que uma vez o Camilo e o Sandino respondeu um e-mail assim, dizendo que não. Se era importante para a recuperação do planeta, eles entendiam que era importante. Eles só não tiveram a coragem que a gente teve.
Nós não comunicávamos mais por e-mail. O telefone era mais caro. Aí nós não. Aí era mais ruim também, às vezes, passar e-mail, passava um tempo sem passar. Aí era difícil a comunicação. Quando você dizia que estava em tal canto, entrando na Argentina e tudo mais, eu ficava pensando que ele estava perto de chegar e tudo mais. Aí quando eu lembrava do pai, tava vontade de chorar. Às vezes que pesava mais, assim, de saudade, de vontade mesmo de ver, era quando marcava, assim, dizia, ah, nós estamos chegando aí há mais ou menos um mês. Aí passava aquele mês e nada, de ninguém chegar e tudo mais. Aí a gente ficava meio assim. E assim, a gente sempre com saudade, mas eu sempre acreditei que eles realmente iam fazer essa viagem e achava assim, guerreiro mesmo, as pessoas que tinham coragem, tiveram coragem de fazer aquilo. Mesmo com a saudade, mas eu admirava, admiro muito, assim, essa luta, essa bandeira que eles levantaram pela ecologia, por tudo. E hoje, 24 de junho, está completando o ano que nós saímos daqui do Ceará, de Pentecoste. Conseguimos chegar, botar o pé no Ceará hoje. June 30th, 2007. We are home. We have arrived. At 9 p.m., we pulled into the big house at the settlement. Everyone was waiting. Lots of joy upon our arrival. Inácio saw his three daughters. We also got to see Jacis, Audi, Lourdes, Nonato, some other people from the community, and all the youth from our theater group, Caricultura. We made it. It was 12 months of distance, anguish, joys, missing loved ones, and anxiety, of encounters on the road and lonely, disenchanting, crying sessions. We have closed this first great cycle. And in spite of so many risks, we were able to return home with life. There were moments in which the most appropriate words to console us were, "We do not have the obligation to return home alive." Então esse é um momento pra gente muito mágico, de que a gente esquece qualquer dificuldade que a gente passou na atividade. Durante um ano de pedalada, de saudade, distância da família. E hoje a gente se sente muito gratificado de ter chegado realmente com semente assim, na mão. Para chegar, nós aplicar os resultados, aplicar o aprendizado dessa viagem, né, na realidade em que a gente está vivendo, que é a do assentamento. Já as sementes, elas são sinal de autonomia. São milhos diferentes, são três milhos que nós temos aqui. Tá aqui. O senhor quer desse tipo? Esse daí, olha só como é que é. Aumentar de semente aqui nessa região também. É diverso, a gente tá fazendo isso. A gente tá distribuindo um pouquinho, né? Porque a semente é assim, ela se dá num canto e outro não, né? É, por isso que é bom, quanto mais pessoas possam ter. Eu planto assim. Tá contribuindo para a preservação. Ciclovida. Né? Nós entendemos assim, como a atividade é uma atividade constante dos seres. Então, não é um trabalho, não é uma aventura, não é um momento, não é só essa viagem que a gente fez de bicicleta.
Então eu acho que é buscar o controle das nossas vidas, ter autonomia. Temos que travar uma batalha, até com nós mesmos. Acredito que o futuro vamos conseguir retomar nossas vidas, as sementes em nossas mãos. É, nós podemos também unificar várias iniciativas, atividades diversas, mundo afora, se somar num grande movimento mundial pela recuperação da vida, pela recuperação do planeta, nessa busca da autonomia geral. Claro, ela tem que ser buscada com muito afinco, com muita força, né? Criar movimentos para isso, movimentos fortes de autonomia, né? Nesse rumo aí. Assim, essa vinda aqui para a Barra, assim, me encheu de esperança mesmo, da gente começar um trabalho ecológico aqui. A gente está esperando o nascimento do meu primeiro neto, aliás, neta, já sabe que é menina, né? Da Margarida, minha filha. Anitta, viu? As palavras são até poucas, né, pra gente definir esse momento. E o ciclo vida nascendo. Vamos estar brindando aqui a neném Anitta, né? Que na... Maravilha! Anitta dentro, crescendo junto com as sementes novas que estão chegando, que é as duas que estão chegando ao mesmo tempo, né? Anitta. E isso dá esperança. E no cotidiano da vida da gente, a gente tem mais autonomia. Todos os seres cumpre um ciclo. Ele não tem começo, não tem meio, não tem fim. Quando começou? Ah, são tantos que fazem. Nós somos um pouco do ciclo-vida que o mundo já é. A vida tem um ciclo, quem é que não tem? Qual é a melhor forma de fazer o bem? Andar por todo lado fazendo ecologia. Andar de bicicleta de noite e de dia. E ainda ter tempo para a poesia. Que uma canção me traga uma semente. Pegue seu violão e vem cantar com a gente. Você tem muitas coisas pra nos ensinar. Sei que tudo que trouxe é para repassar. Por isso essa semente eu vou plantar. A vida tem um ciclo, quem é que não tem? Qual é a melhor forma de fazer o bem? Andar de bicicleta de noite e de dia. Andar por todo lado fazendo ecologia. E ainda ter tempo para pôr.